Convidamos para sua apresentação artística o representante da terceira região tradicionalista, Cidade Giruá, e o CDG, Querência Crioula, o Peão, Guilherme, Teagão, Machado. Gerações além das gerações. Estamos aqui.
um TV de valor de milhões, exatamente, garantindo a preservação de nossas tradições. Tanto do MPG como do tradicionalismo. Quando se fala em tradicionalismo, logo vemos que é a forma com que nós preservamos e passamos adiante as nossas tradições. O MPG seria o responsável por esse tradicionalismo. O MPG seria quem dá garantia, quem ajudou a construir junto do outro pilar, que é o tradicionalismo, a solidez, que é a nossa cultura. Dentro da identidade, temos um convívio em família, assim como que em diversas outras entidades e regiões tradicionalistas. Dentro dessa, constitui minha identidade como pessoa. E acredito que, dentro dessa relação, tendo como base os princípios éticos e morais desse movimento, vamos sim garantir e continuemos juntos por muito e muito tempo. Isso dependerá apenas de nossa dedicação e nosso trabalho. Porque digamos que a receita nós já temos. Muito obrigado. A milonga, chamada por um ritmo muito latente, por pelo mundo do Rio Grande do Sul, Argentina e Uruguai. Esse tema surge em um mundo língua falada com a orquestra da Angola, portanto, dois juntos. O ritmo dentro do Rio Grande do Sul sofre algumas alterações e tornam-nos mais característicos. De Gilberto Monteiro e Longa Francisco.
o ritmo, o Gil, é genuinamente gaúcho. E nasceu no Pampa, mais precisamente em São Francisco de Assis. Brotou na cordona de 48 baixos e nasceu Paulo da Silva Gomes, o Neneca Gomes. Em sua sonoridade, retrata a vida simples na campanha e na linguagem dançada ou cantada, é um retrato fiel do gaúcho. Dança, como dança de salão, como Gil. E como dança tradicional, a montagem coreográfica fica por Paixão Cortes e o departamento artístico do 35 CDG, está tudo em cima.
também do que o consumiu. Por isso, cabe a nós, tradicionalistas, manter essa lei conservada. E na descrição geográfica, é pequeno, mas em nossos corações é escrito e responsável não só pela formação de todo o grande, mas também de nossa vida. Muito obrigado a todos e forte quero dizer.